Señor Labat, con el día de Yahweh, Abay, ¿quién estaba de presente? Y con el señor Labat, por avisarnos que la tarde toma lugar. Para nosotros estaba una tarde sumamente exitosa. Es cosa que estaba un cuánto gente, tanto representante de la Tweede Kamer, tanto gente de municipio aquí de Holanda, tanto personas representantes de Beraden, tanto políticos, tanto gente de otras organizaciones. Kutamba ta lucha kutim mesu meta atos uniko kosi utin kosi na mi corazón ku mitu expressa nos kutasi tanto trabou pa nos comunidade antiano e rubiano aqui no Holanda e falta di prensa holandês si amiti ku bisa dado momento wak bosna ao tarde ta din 3 4 5 media 5 antiano tanto de aquí como na Corsou e Sen Marte também está presente à tarde. Média holandês nota tei. Que men, está somente ora não está de notícia negativa, pode ter que estar presente, ora tem coisas boas que passam, pode ter que vir também. Então, esse é um coisa que está mais mal contente que sei. De outra banda, à tarde, também está uma tarde sumamente placentera para nós, pois não como prensa, pois não está tei, pois não mesmo a quem está para aqui nada, dat in geen de tour soort gremio interesse un respect naar Ruben Severina, mijn voorganger como presidente di MAP, ton cos cupami avatardi exitoso. Unico palabra come tinta exitoso. Signor Labat, bo aha ya vi ahora que for signor Severina. Chi cota e direzione con MAP lo sigue navigare baje. Bak, MAP su su meta ta hopi amplio. Dimes, nosta carga secretariado di Eberade, e plataforma di Eberade nan antiano e rubiano nan Holanda, di otra banda tamen, sinos otro meta nan. De sentido ku nosta lucha pa promove participación en general. Que vende nosta puxa antiano e rubiano nan di bai vota. Vota ki nan, pero bai vota. Ya? Se você vota, se você participar de um partido político, ou se você vai dentro de uma escola de estudo, ou você vai ajudar a trabalhar de um bairro centro, um caminho de Boiúta, um gabala, participar. Mas somente agora você participar, Giovanni, você ganha, você escuta a voz. Se dar um momento, você vai sentir, guarda, para gente assim, você não logra. Você tem que trabalhar bem, você vai participar. De todos os sentidos. Yeah? Se dar o momento, dentro do Wijk Centrum, do Buurt Centrum, tem que ser um vrijwilliger para entrar, um voluntário, assim ele. E não somente como está para a boa comunidade, mas para todo o setor. Se você está para o grupo marocano, ou para o turco, ou para o Surinam, traga. Se dar o momento, você profilar. Ora, você profilar, você sai, bem fogo. Bo cara também reconhecer, mas tal pessoa está cielo, você vai criar respeito. Unicamente se você é sei, você vai escutar e logo tem resultado, garantizar. Uma pergunta mais, senhor Labat. Não compreende que nós, antianos, não é urbano, não é vai votar pronto para a Europa. O que o senhor Labat pode avisar de sei para nós, antianos, não é tende aqui? Esse é um logro, Giovanni, de um pari político. Rubiano, com a luta e a gana na Corte Europeia, caminho antiano, atans, habitante de Antias e Aruba, para Promébia, para votar para o Parlamento Europeu. Nós, de MAP, sempre estamos sostenendo todo candidato que está participar como candidato de eleição para o Parlamento Europeu. E anche desafortunatamente dos sotin cuta Mito Cruz cuta vai ribellista di Serie A e Nadia Van Putten cuta vai ribellista di GroenLinks. Nos tinko vota panang. Nos tinko vota panang pa su corda bon. Mas Europa da menos Holanda. Nos mester, nos mes hende e nang pa defende si wakon Azoren Gran Canaria. Allogra
die hanya certo kost na Parlamento Europeo. Kaminda ni e país in de poco na tapat ente sa padulo na e posibilidad pa sigi bai bai bir parte forma parte di Parlamento Europeo. A wora ki no stay. A wora ki no stay dos candidato vota pa nang. Vota pa nang. Dar momento ko nos ting nos mesendes da sena Brussel of na Parlamento Europeo. Dar un momento nosta logra nos costan. Ma corbon más Europa da menos Holanda. Más min que bisa over je punte. Que men otra palabra nos in dos bos sigur ta bai pa dirigi nos den Europa, pero nos antiano nan biba aki mese sostenen an con voto pa nan poiega aya. Ojalá Giovanni ku podira son ku podibisa con nos in dos bos caba na Europa. Mita spera cada un di nan logra per membro di Parlamento Europeo. Tambe pa entra na corsau ku Aruba ku Antillas ta promebia ku nos po vota corda registra bo din ku registra pa bo participa de eleksyon di Parlamento Europeo. Ta un derecho ku botimbo senhora entra bo san sa kuanto hine ti e gana ku nan po participa de un eleksyon. Aqui você tem o direito para participar. Ah, se uso de gelo. Elegi o candidato. Põe na Estrasburgo, põe na Brussel, com esta vira que forma parte do Parlamento Europeu. No momento que você está lá, é para defender o caso. É a única coisa que a mim, como presidente de MAP, que visa sostener o candidato Arantiano ou Rubiano como candidato de parlamento para eleição para Parlamento Europeu. Senhor Labat, essa aqui lo hace hope influência para sumar quanto antiano tem na Holanda e quando lo vai mira e logra que ainda naquele lo pode fazer para nós. Giovanni é candidato na mistério de 20.000 votos. Na mistério de 20.000 votos para ganhar em um posto seja na Strasbourg ou na Brussel contra o Parlamento Europeu. A mim está querendo um coisa mais factível. Para sobre se boa quanto gente por voto na Aruba, quanto gente por voto na Antillas e quanto antiano rubiano também vai aqui na Holanda, é 20.000 votos e está com quem? Que men, a minha cita querer me convenci para o ano aqui, 4 de julho, nós temos que pôr um gente sentado do Parlamento Europeu que está representando nós, que men, Antillas com Aruba, do Parlamento Europeu. Me querer assim nós logra. Para um de nós televidentes na Guda Mira, é programa que registrar o mês para por vota. Onde é por aí isso aqui? É, para registrar, você vai arriba www.kisrat.nl. Vou repetir, escuta, www.kisrat.nl. E não você vai ter toda a informação que ainda você vai registrar, você vai download o formulário aí, você vai ir nele, você vai ir em um envelope, você vai ir bo oficina di rappresentazione di Reino riba bo isla of bo ta posta direttamente by den Haag tour informazione para riba site una vez basi sei algun siman por meco election a bo ta disciplina bo cas un carta ku bo po eligi ku bo vota mesmo cos or bo ka bari sibi e carte bo te yene bo ta po nombre di bo candidato tu informazione ta mas dialog mes bo ta po informazione sea a trove bo te be na oficina di rappresentazione di Holanda, di Reino, Ribabo Isla, o per la posta per Binden Haag. Anche io partecipare. Che mi è un cosa mangia facile, mes. È nota difficile, per me si dice. Facile, ma è nota difficile. Impossibile. Ok, signor Labat, danke. E non si spera di tenere, ma signor Labat, di un anno vieni nero. Sempre una persona.